Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Kátia do blog Kátia Vegana e conforme eu prometi lá no vídeo da torta de nozes que eu fiz para o Natal, uma torta deliciosa que se você não viu, clique no card aqui em cima para acessar a torta de nozes ou link na descrição desse vídeo, tá? Bom, lá no vídeo da torta de nozes eu prometi que eu ia separar algumas receitas que tem lá que eu usei para montar a torta de nozes. Tá? E uma dessas receitas é o leite condensado de leite de coco, e foi o melhor leite condensado que eu já fiz na minha vida. Ele é mais espesso, ele é mais cremoso e eu acho até que mais gostoso ainda, tá? E ele também fica pronto em 20 minutos, sendo que geralmente o leite condensado leva 30 a 40 minutos, o leite condensado de coco. Então, como leva muito tempo e eu consegui fazer em 20 minutos e mais cremoso e até mais gostoso que os outros, embora os outros sejam muito gostosos também, então eu resolvi separar e colocar aqui um vídeo especial na playlist de leites condensados, tá bom? Então veja a receita agora e daqui a pouco eu volto. Para fazer o nosso leite condensado de coco, vamos precisar de 2 cocos secos grandes. Para facilitar minha vida, comprei os 2 cocos já ralados. 500 ml de água fervente, 1 xícara de açúcar, usei açúcar cristal. Se desejar, pode usar açúcar demerara, preferencialmente bem fino e claro. Bata no liquidificador 1 coco com 500 ml de água fervente. Coe o leite de coco com o auxílio de uma peneira ou pano fino tipo voal. Em seguida, leve ao fogo o leite de coco coado até ferver. Bata o outro coco no liquidificador com o leite de coco que já foi fervido. Coe este leite de coco também em uma peneira ou pano fino, o que dará origem a 500 ml de leite de coco. Leve ao fogo os 500 ml de leite de coco proveniente dos 2 cocos juntamente com o açúcar. Cozinhe em fogo médio durante cerca de 20 minutos, mexendo sem parar. Quando o leite condensado reduzir à metade e ficar cremoso, retire-o do fogo e espere esfriar. Em seguida, coloque-o em um frasco tampado e leve-o à geladeira. Aguarde cerca de 2 a 3 horas ou mais tempo se preferir, para que fique mais espesso e cremoso. Se desejar, pode usar esse leite condensado no momento em que sair do fogo e esfriar. Mas depois de ir à geladeira por algumas horas, fica com uma coloração bonita e uma textura mais grossa e super cremosa. Está pronto o nosso delicioso e super cremoso leite condensado de coco vegano. Bom, a primeira dica que eu quero dar é que é muito importante que vocês façam exatamente o processo como eu ensinei, porque eu percebi que é justamente esses 500 ml de água fervente que eu bato com o primeiro coco, depois pego esse leite de coco do primeiro coco e fervo e rebato no liquidificador com o outro coco, é isso que faz com que ele fique muito grosso, com muita gordura, porque essa água quente ela solta a gordura, ela deixa o coco mais espesso, deixa o leite de coco mais espesso. Então é justamente esse processo que vai dar um leite de coco final, que é 500 ml, que vai ficar super grosso, que na hora que colocar o açúcar, ele vai ter um tempo menor até para ficar no fogo, que antigamente ficava 30 a 40 minutos. Ele vai ter um tempo menor porque ele está mais espesso e ele tem menos água. Então eu descobri que eu tinha que diminuir a quantidade de água, porque antes eu batia o coco, colocava água, depois pegava o outro coco e colocava mais água. Entende? Agora eu boto só uma vez a água e ele fica bem espesso. Uma outra coisa em relação ao açúcar. Eu prefiro fazer o meu leite de coco ou com açúcar demerara bem fininho. Eu vou mostrar, nos outros vídeos também eu vou mostrar, eu vou estar sempre mostrando esse açúcar, porque eu acho importante. Ou eu uso o açúcar demerara bem fininho e clarinho,
para os meus doces, não só para esse leite condensado. Ou eu uso o açúcar cristal. Nesse eu usei o açúcar cristal, porque eu queria que ele ficasse mais clarinho. Eu gosto das coisas mais clarinhas, sabe? Com a cor mais bonitinha. E eu acho que com açúcar demerara fica mais escuro. Mas, lógico que a gente sabe que o açúcar demerara é mais saudável que o açúcar cristal, né? E, quer dizer, menos mal, né? Mas açúcar é sempre ruim. Mas eu consumo. Mas deixa eu mostrar aqui o açúcar que eu uso quando eu uso demerara. Dessa vez eu usei o cristal. Bom, aqui é o demerara, ó. Ele é bem fininho. Deixa eu botar aqui, acho que tá aqui. Bem fininho, ó. Ele é bem fininho, bem clarinho também. Deixa eu ver se dá pra ver assim. Acho que dá. Aqui assim. Bom, esse, pra mim, é o melhor açúcar pra fazer doces, principalmente doce vegano. Porque ele é mais fininho e clarinho, então ele dá uma textura mais bonita, mais vistosa. Mas aí fica por sua conta. Se você quiser usar aquele mais grosseiro, né, vai ficar marrom. Vai ficar uma cor meio esquisita. Mas se pra você tudo bem, pode usar, tá? Uma outra coisa é em relação a se você precisar usar o leite condensado no momento em que você fizer... Pode usar, agora é importante que você deixe ele pelo menos ficar um pouquinho morno para ele engrossar mais. Porque quando ele sai logo do fogo, ele ainda tá bem líquido. Então se você quer que ele fique mais espesso, você tem que esperar pelo menos ele ficar morno ou esfriar. Se você deixar na geladeira 2 a 3 horas, ele vai ficar melhor ainda. Ele vai ficar bem grosso, como vocês viram no vídeo. Tá? Bom, o último recado que eu quero dar é que tem link na descrição desse vídeo, tanto para a receita da torta de nozes, quanto para a cobertura de chocolate, que é feita com esse leite condensado de coco. Tem também os cards aqui que eu coloquei, tá? Para facilitar a vida de vocês também, que se vocês clicarem vão direto para a receita da cobertura de chocolate, que é feita com esse leite condensado. Tem também um link aqui na descrição desse vídeo para essa receita, para vocês poderem ler a receita lá no blog Kátia Vegana, tá bom? Bom, eu espero que vocês tenham gostado do meu leite condensado de coco vegano. Se gostaram, comentem, dê um joinha, compartilhe com seus amigos. E quem não se inscreveu no canal ainda, aproveite e se inscreva. Beijo e tchau, tchau!